Olá, menininhos, aqui quem fala ela. Gente, voltei, gente. Eu não tava postando essa semana porque eu estava viajando, tá? Fiquei umas 2 semanas, semana passada e semana da outra passada. Foi muito legal. Olha que lindo esse aqui, negócio estranho. Gente, deixa eu mostrar a minha geladeirinha que eu fiz, né? Ela tá super viralizada. E, gente, viralizada. E, gente, ela tá muito cara na Shopee. Gente, uma bolinha custa 200 e pouco. 200 e pouco. Pra vir um negócio que pode vir repetido. E ainda pode ser comum. E ainda você vai querer pra quê? Pra deixar ela enfeitada assim? Esse aqui ficou todo bem esforço. Esse aqui, ó, tava tudo sujo. Tudinho. E agora, tem meu celular. Ele é um motor. É. Também, gente, é que meu tio mandou mensagem. Eu tenho que ver. Que agora eu tenho um WhatsApp e tenho um grupo da minha família. Ah, mas ele mandou toda besta no negócio. Foi duro. Como eu estava falando, a minha mini geladeira. Eu fiz! Gente, vocês não fazem ideia. Eu tentei fazer uma. Só que ela deu super errado. Não tava dando certo. Não tava gostando do jeito que tava. Aí eu fiz essa. Porque minha mãe pediu uma coisa no TikTok. Aí ela veio nesse papelão. E ele já era embalado da forma de uma geladeirinha. Só que um pouco mais grande. E aí eu pensei, vim e fiz. E consegui, graças a Deus, gente. Ó, tirei todos os pedidinhos. Só essa daqui que ficou um pouco errada, né? Ficou espaçando aqui. Mas eu não li. Aí tem a maçaneta que dá pra puxar. Só que eu vou puxar só na hora que eu for abrir a minha geladeirinha. Tá? Gente, não percebe que meu pai tá passando aqui porque, sabe, né? Coisa de pai. E eu não sou profissional. E se ouvir algum barulho, voz, porque é da minha casa, tá? Galera. Então, eu vou. Aí aqui. Os pacotinhos. Tá o pacotinho, só que eu não posso mostrar. Eu também vou. Esse aqui eu posso. Esse daqui eu posso. É isso, ó. Tem mais um pacotinho. Tem esse pacotinho. Tá bom. E agora eu vou abrir com vocês. Eu vou abrir pra amassar. Passei bastante fita. Bastante. Não, percebe? Passei bastante fita nessa maçaneta pra ela grudar. Ó, a gente vai abrir. Tcharam! Gente, olha isso. Aqui, gente, é um negócio pra colocar. Você colocar sua frutinha, ó. Você coloca sua frutinha bem aqui. E aqui as outras prateleiras. Tem prateleiras aqui e uma aqui, ó. Ela não é tão espaçosa, mas ela é muito legal. E eu consegui fazer.
Então, cada pacote vem 3 sorteijinhos. Eu vou abrir o primeiro. E o mais raro é o gelo e o ovo. E esse é o nosso objetivo. Só que a minha geladeira é um pouco diferente da que tá viralizando. Esse aqui já veio aberto. E quebrou! Sou muito sortuda. Eu consegui o gelo, gente. Eu vou passar pra vocês, ó. É o gelo. Os gelinhos aqui. Vamos colocar aqui, né? Eu vou colocar na parte de baixo. Que não tem freeze, porque eu esqueci de fazer. Mas pelo menos eu tenho a geladeira. Vou colocar aqui de baixo. Olha, gente, ficou muito fofo. Deixa eu coçar. É muito legal, eu tô sentindo muito legal. Eu tô podendo fazer esse vídeo, né? Mas não é com a de verdade. Se é um dia, eu vou ter a de verdade aqui na minha. Vamos para a próxima. Ih, eu não acredito que vai ter uma luta pra abrir. Eu não quero essa luta. Vamos lá. Consegui abrir, gente. Consegui, em nome de Jesus, eu consegui. Vamos ver o que é. Tô animada. Que difícil. Ah, é água. É água. A água é comum, né, gente? Deixa eu colocar na geladeirinha. A água é comum, ela sempre vem. Eu também vou deixar na parte de baixo as coisas geladas que é pra gelar. As coisas geladas que é pra gelar, eu vou deixar sempre na parte de baixo. E vamos pegar. E vamos pegar. Ih, ó, esse aqui tá estufado. Gente, eu já vi o que é. E não tem na mini produção. Então é... Não é muito raro. É raro. Mini produção é o nome, tá, gente? É o nome da geladeira. Tudo. Deixa eu aqui que ele foi bem quebrado. Isso é muito raro, gente. Olha isso, é uma maçã. É uma maçã. É muito legal, mano. Isso é muito legal. É uma maçãzinha, ó. Que é muito maneiro. Vocês não entendem. Fazer em casa. Tenta fazer, gente. Tenta fazer com vocês. Maçãzinha, ó. Já fui pra geladeira. E, gente, temos o outro pacote para abrir. Eu já vou gravar a parte 2 e vai lá ver no meu canal. Se inscreve e deixa o like. Se gostou, já deixa o like e se inscreve no canal. E se vocês quiserem que eu faça mais coisas pra gente colocar na nossa geladeira, além dessas coisas que veio, e a gente já conseguiu o gelo, comentem. Eu vou fazer do mesmo jeito. Tchau. Eu disse tchau. É tchau.